Sônia, na sua opinião, o que de pior as crianças consomem hoje? Açúcar e laticínios. Como? Açúcar, fala melhor. Fala açúcar, melhor. Porque o açúcar é uma droga da qual se pode usar pouco e adequadamente, mas o excesso vai provocar uma série de problemas, porque o açúcar consome as vitaminas. O que é o excesso? Eu diria que excesso é mais de uma colher de sopa rasa por dia. Isso é excesso? E uma latinha de refrigerante vai ter umas 5 ou 6 dessas. Ai, meu Deus do céu. Qual o efeito de propaganda desse estado de coisas? Muito grande. Muito grande. A propaganda é inteiramente irresponsável. O governo é inteiramente irresponsável com relação não só à propaganda, mas ao que está escrito no rótulo, nas embalagens. Outro dia eu vi um produto de uma grande empresa, um produto do qual não se salva nada, dizendo que é gostoso e é saudável. Não é saudável. Um publicitário americano diz que hoje o grande efeito da propaganda é fidelizar as criancinhas para o consumo. Comente esse ato de pedofilia. Exatamente. É uma violência não só contra as crianças, é uma violência contra a humanidade, contra a verdade, porque a alimentação produz hoje o doente de amanhã. E a indústria toda fica feliz, porque a indústria de alimentos, de refrigerantes, a de remédios e a indústria médica também. Porque você sabe que os consultórios também precisam que as pessoas tenham sintomas para irem aos consultórios. Eu acho que, pelo que é justo, a medicina tinha que se insurgir contra esse estado de coisas. Vamos mudar um pouco a sua frase. Muitos médicos estão, digamos, poucos médicos estão tristes comparado com o que segue nesse mundo, não é? Infelizmente. Martim Corrêa do Canto, de Vitória, Espírito Santo, quer saber por que a ciência anda tão devagar na descoberta das coisas que os chineses já sabiam há milênios. Talvez pela própria característica da ciência, porque ela anda um pedacinho e comprova, outro pedacinho e comprova. No terceiro pedacinho, ela descobre que o primeiro não estava bem comprovado. Então, ela vai para um quarto pedacinho que retoma o primeiro e assim por diante. Os chineses, eles se baseavam na observação e classificação dos fenômenos do universo. Então, ficava muito clara a natureza das coisas. E aí você diz, a cebolinha verde tem uma natureza ascendente. Você diz, bom, mas isso é uma abstração, isso é uma filosofia, como que uma cebolinha verde vai ter uma natureza ainda mais ascendente? Mas você deixa um maço de cebolinha em cima da mesa, perto de uma janela, e você vai ver ela virar para cima e você vai ver a natureza ascendente dela. A gordura, por exemplo, a gordura sobe, você põe num copo d'água e você vê que ela está por cima, o sal desce. Os chineses observavam isso e séculos e séculos de observação e classificação dos fenômenos da natureza fizeram com que eles tivessem uma teoria geral do conhecimento muito, muitos milênios antes da ciência começar a existir, porque a ciência é uma criança, né? Sônia Hirsch, explique a quem não sabe o que são os protozoários e por que você gosta deles. Os protozoários são pequenos seres unicelulares muito primitivos, muito. São dos primeiros a ter vida. Está num livro do Reich, que ele, à procura do órgão, examinando campos microscópicos não estéreis, viu a formação de amebas. A ameba é um protozoário que causa muitos problemas para todos nós. Eu já tive amebas, eu passei 5 anos sem diagnóstico, até que, porque fui me dedicar a essa história de fazer um livrinho sobre os bichos que dão em gente, descobri as amebas. William Reich, você agradece a ele? Eu agradeço muito a ele, por várias coisas, inclusive. E
eu fiz esse livrinho sobre protozoários, protozoários, vermes, fungos, vírus, exatamente devido ao câncer. Porque o câncer sempre me pareceu uma história muito mal contada, uma caixa preta, que não tinha razão de ser. Porque você pode entender muitas coisas. Por que você não pode entender também o câncer? Por que é tão fechado em copas? Então, eu conheci um médico chamado Dr. Barcelos, que tinha uma dieta que ele aplicava nos portadores de câncer e fazia os tumores regredirem ou estacionarem. E esse médico passou a vida dele tentando uma comprovação científica. Chegou aí para um hospital, para um pavilhão de terminais e tem depoimentos do sucesso do trabalho dele na melhora dos pacientes. Ele tirava várias coisas da dieta. Leite, todos os laticínios, feijões, batatas, carne de porco, lagosta, camarão. Caviar, marrom glacê. Caviar podia. Porque é impossível comprar, né? Não, mas poderia. Mas ele dizia o seguinte, que o que fundava o câncer, geralmente, eram as toxinas produzidas pelos parasitas, que também causam lesões dentro da gente. Isso é tão verdade que a maior parte dos cânceres de intestino são produzidos por ameba. Então, você não trata as amebas hoje, elas cronificam, amanhã você tem uma retite. Depois da manhã você tem uma colite e depois você tem um câncer de intestino ou de reto. E as amebas caminham para o fígado. Então elas fazem abscessos amebianos. Eu quero saber quem é que te convidou para vir aqui nesse programa, para enlouquecer a gente. Você veio enlouquecer a gente? Não parece que a medicina hoje acha que tudo tem que ser operado? Tudo é câncer, ou tudo é grave, ou tudo você tem que tomar um remédio que depois não podia ter tomado porque faz mal. E depois, eu acho um horror essa medicina que está aí. Ah, eu gosto muito de comer, por exemplo, uma linguiça frita, que faz mal pro coração, a gente sabe, mas eu gosto, fritura, salgadinho, coxinha, bolinho de carne. Eu tomo 13 comprimidos por dia e tomo 3 insulina. Você acha que é mole? A minha barriga parece uma peneira. Do sexo, não sei. Pode ajudar. Da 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 da